beleza? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo pra vocês de Subsurf. Então deixa o seu like e se inscreva aqui no canal pra você não perder mais nenhum dos vídeos novos aqui no canal. Então deixa o seu like, tá, gente? Olha aqui que chegou uma personagem nova no vídeo, vou ter que comprar. Não tem dinheiro pra comprar. Como que eu posso comprar ela, velho? Não tenho muito dinheiro pra comprar essa menina. Tem essa aqui é rosa. Deixa eu ver o negócio aqui. Cadê? Corta. Você tá comprando, né? Vou pegar o cartão dela e vou tentar comprar esse negócio. Vai virar pra caramba, mas vou lá pegar. Ela saiu aqui que eu vou pegar o cartão dela. Peraí, já volto com vocês. Aí, quando eu tiver comprado a minha aqui, eu volto. Não, gente, vou ter que pegar o cartão dela, não vi. Eu tinha sempre dinheiro lá. Não vai me dar essa coisa. Aí, moleque, vamos ver se mano. Eu sei que vocês estão gostando dessa série. Vocês estão se inscrevendo aí, vai se inscrevendo aí, gente. Não tô brigando, deixa eu falar. Se você se inscrever no canal, tá? Não ficar pro seu canal, né? Tem um vídeo pra vocês. Inscreve mais vídeos pra vocês, né? Comenta aqui nos comentários, tá? Qual o jogo que você quer que eu jogue aqui no canal? Deixa o seu like, se inscreva aí, tá muito top esse vídeo. Tem um personagem aqui, né?
tô despertando. Eu acabei de colocar pra de novo, mano. Foi muito bom. Eu preciso de colocar pra gravar, mano. Foi muito bom. Quando eu consigo botar pra gravar, quando eu consigo colocar tudo aqui. Nossa, mano do céu. Raiva, velho. Não consigo comprar raiva. Já volto. Gente, voltei aqui, gente. Meu pai e minha mãe deu roupa pra me colocar, né? Por causa que eu vou comer na casa de futebol. Já tô comprando. Coisa pra me fazer na minha escolinha, gente. Tá muito da hora esse vídeo aqui. Vai comer, né? O nome dele é Subsafe. Se vocês não viram, gosta desse vídeo. Deixa o seu like, tá? Nossa, aqueles comentários falam que não dá presente. Dá pra não dar presente? Se você só manda presente pra vocês. Se quiserem, eu mando presente pra vocês. Aí, acabou. Aí, velho. Aí, gente, bateu o recorde aqui. Gente, se vocês dá pra mandar vocês saberem como que vai pra gente, vou mandar uma skin pra vocês, se vocês quiserem. Eu mando uma skin pra vocês, tá, gente? A skin que vocês querem, tanto. Mando pra vocês, tá, gente? Se vocês vão ver mais do que fazer, diga tá no like, se inscreva aí no canal, por favor, se inscrevam e deixa o seu like aqui no canal. Então, gente, foi até o próximo vídeo. Deixa o like e se inscreva para mais vídeos.
Espero que vocês tenham gostado do próximo vídeo. Tchau!